Vocês já viram o cardeal mutação? É, pessoal, ele tem uma crista, mas não é o galo campina não, tá? Alguém, o pessoal às vezes confunde, né? Porque até eu penso também, falo, pô, se tem a crista, ele tinha que ser o galo, né? Mas tá invertido, pessoal, esse é o cardeal. Opa, tem um cara cantando ali, Eduardo. Elas dão esse, quando alguém chega perto, muito barulho, música, eles fazem esse barulho. Aquele barulho foi da fêmea? Foi da fêmea. Então a fêmea também canta? A fêmea canta, mas ela não canta tanto quanto o macho. Ela dá um açoito, mas é um açoito menor. Bem menor. É que nem a fêmea de coleiro mesmo, ela também canta, né? Sim, olha lá. Ela dá um canto menor. E qual que é essa que tá cantando aqui? Que numeração é essa gaiola, Eduardo? Acho que essa gaiola é número 7. Número 7? Grande, né? Uhum. Cara, a gaiola dela pisei, é essa gaiola aqui. Essa de baixo? É, eu coloco aqui só na época da muda. Essas gaiolas aqui, ó, tem o quê? 1,5 metros? 1,5 metros. 1,5 metros. Aí, agora eu quero ver. Então esse do meio é o macho? É o macho. Rapaz, mas não tem diferença nenhuma. Esse aqui é fêmea? É fêmea. Olhando assim, não tem diferença nenhuma que tem a crista também, pô? Tem, eles são a mesma plumagem, né? É. Aí só no, na sexagem mesmo pra saber. Aí, pessoal, ó. Esse aqui é a fêmea e essa é uma mutação. É a mutação Ágata. Ágata. É. É a mesma do macho. E essa aqui é uma mutação também Ágata. Isso. E aquele da esquerda é o macho, esse aqui a fêmea. Oh, é, aquele da esquerda é a fêmea. Uhum. O do meio é o macho. E o do meio é o macho, esse aqui. Agora a fêmea que tá cantando é essa aqui. É. Ah, mas essa aqui tem a cor diferente, Eduardo. Então, essa daí tem a coloração normal, né? Mas ela também porta a mutação. Essa é a cor natural. Essa é a cor natural dos cardeais. Aí, pessoal, as costas dele, ó, dessa aqui, dessa fêmea, ela é mais escura. Vocês podem ver que o macho já é uma coloração diferente. Então, enquanto você vai fazendo a cria dele, vai tirando, eles vão apurando. Cada vez mais. Vai apurando a cor das costas, né? Aí vai ficando um cinza mais claro, aí a tendência é até chegar no branco. Ah, vai apurando pra ficar branquinho. Vai ficar branco. Mas e a crista, não muda de cor? A crista não. Porque eu tô vendo ali, ela é vermelha, né? Ela não mudou o tom dessa daqui, ó. Não, a crista não muda não. Olha lá, ó. Não mudou nada a cor. Aí a tendência é quanto mais ir tirando, né? Vai tirando a cor preta, vai ficando só o branco. Vai ficando branquinho. É, vai ficar lindo. Fazer, mas vamos ver, né? Quantas gerações que vai, né? Pra ficar branco. É. Ah, mas vai fazendo, né? Quem sabe um dia fica um branquinho. É, e você tem algum aqui que canta? Tem um outro que tá lá embaixo que tá mais... Tá cantando? Tá cantando. Aquele lá é o galador. Esse aqui também é. Esse aqui é parceiro com essa, já são... Eles falam, já são encelados, né? Já é casal pronto. Já é o casal. É, e o outro que tá lá embaixo é o casal com aquela. O que tá lá embaixo é que essa fêmea que canta aqui. Vamos lá conhecer então, pessoal. Eles não estão fogosos porque estão trocando de pena, mas eles ficam bem, bem agitados, canta bem. Se eu trazer o outro lá aqui, talvez ele canta aqui dentro. Canta aqui, vendo os outros? Canta. Traz ele lá então, pô, pra nós mostrar ele aqui. Vai lá pegar ele lá. Aí, pessoal, ele vai lá buscar e vai pôr aqui pra poder nós ver ele cantar. Show de bola. Criatório, para quem ainda não conhece, tá? Nova Esperança, do meu amigo Eduardo, que saiu lá dos Estados Unidos e tá criando coleiro, né? E os passarinhos aqui no Brasil. Vamos falar assim, trabalhou muito lá, né? Para poder voltar e ficar aqui próximo da família e fazendo o que gosta, que é cuidando dos passarinhos e criando os passarinhos também. Ele vem lá. Ele vem lá com a gaiolinha lá, ó, gaiola de 8 metros, número 8, pô, 8 metros de gaiola não, né? Ó as gaiolas aqui, caraca, velho, uma gaiola chique.
Aí, vamos ver se ele vai cantar lá. Eu vou só tirar esse macho daqui. É, senão dá duelo, né? Ah, senão ele fica só brigando. Você tira ele daí, senão o duelo pega, como diz o outro. Aí, ó. Rapaz. Oi, a fêmea ficou toda assanhada. Esse aqui é o casal formado já, né? Esse aqui é o casal pra cá. Agora foi, pessoal. Abriu a cantoria, esse cardeal. Rapaz, fica igual um galo, cara. Cara, você tem que tirar uns filhotinhos disso aí, continuar com essa criação, cara. Porque, olha, não é qualquer lugar que você vê um passarinho assim, não, diferente assim, não, nessa coloração, não. Não vem qualquer esquina, não. Olha o estilo do passarinho. Olha o estilo do cara, ó. Ele chega, olha, ele chega a ficar. Ele chega a ficar esticadão, ó. Que bonito, cara. Que coisa mais linda. Encostou um pouquinho. E ela pede, na época ela pede galo de cair no puleiro, Jorge. De cair no puleiro. Igual a trinca-ferro, né? Igualzinho. Tem que ter espaço pro bicho voar, peneirar pra pegar também. Aí eu coloco o macho nessa gaiola aqui de 1 metro e coloco a fêmea na gaiola de 1,5 metro. Ajeita os puleiros pra poder dar altura. Só solta a hora que ela tá no meio da gaiola, né? Pra ele não peneirar e bater as asas do lado. Eita! Ó. Ai! E o ninho? E o ninho? Desses bichos. Vai dizer que o Lino Ninhos faz esses ninhos também. Faz? Faz? Ô, Lino, você é terrível, hein, Lino? Mas é ninho... Olha! É ninho vazado? Não, é esse ninho aqui. É ninho taça? É o mesmo ninho de trinca-ferro, acho. Entendi. Ele não, é, o bola não dá certo, tem que ser assim. Não, aí tinha aqui os matinhos aqui, elas arrancou tudo. Arrancou tudo. Tinha as redinhas aqui. Eu até pedi pra ele fazer outro. Confeccionou. Uhum. Rapaz, o ovo deve ser grandão também, né? É grande. Igual do trinca. Acho que é até maior, não é não, Eduardo? Ou é menor? Não, ele é um pouquinho... É a mesma coisa do trinca-ferro. Em média. Desse tamanho. Em média. Uhum. Só que ele não é... Ele é pintadinho também. Entendi. É, e choca com os dias também? 13, normal? 13 dias. 13 dias? Nossa, que coisa mais linda do mundo, gente. Show de bola. Essa aqui ela fez o... Essa aqui foi a outra... Essa fêmea aqui. Ela fez o ninho também, ela arrancou menos, né? Uhum. Agora essa outra ali arrancou tudo. Essas coisinhas aqui, ela puxou tudo. Puxou tudo. Eu achava que até eu tive que apertar aqui, que ela puxava isso aqui assim, com a força que tinha. Uhum. E arrancou tudo. É, que você tem, quando você coloca o ninho assim, você tem que pôr bastante cisco. Aí. Pra poder elas carregar. Tem um saco de cisco. Mesmo assim... Mesmo assim, ela detonou o ninho. Ah, nossa senhora do céu. Mas show de bola, Eduardo. Parabéns aí pela sua criação, sua reprodução, cara. Lindo demais aí. Os seus dois casal, né? É, são dois casal. Dois casal de cardeal. É, aqui é um casal formado. E aqui é outro casal formado. O único, aquele ali por ser portador, a tendência é vir tudo dessa cor. Tudo dessa cor. A tendência é. É. Parabéns aí pela criação, pela reprodução aí dos cardeais. É isso aí, pessoal. Não esqueça sempre de deixar aquele like para ajudar a fortalecer, tá? O canal. Esmurra mesmo o like. Compartilhe o vídeo aí nos grupos de WhatsApp para mais gente conhecer, tá?
os passarinhos, conhecer aí o trabalho também do Eduardo, um trabalho bonito que ele tá fazendo. Tem um canal no YouTube aí também para quem querer conhecer, tá? O nome tá fácil, tá aqui, ó. Criatório Nova Esperança, mutação, mas ele cria outros tipos também, né? Além de mutação. Então esmurra o like aí para ajudar a fortalecer cada vez mais. É isso aí, Eduardo. Obrigado. Tamo junto, pessoal. Sempre.